Que as mulheres são fortes, corajosas e inteligentes não é nenhuma novidade, não é mesmo? E cada vez mais, elas têm ganhado representantes poderosas na cultura pop. Eu sou o Rafa, e esse é o Top Facência Especial com as heroínas da ficção. Nosso Top Facência já começa com um grande estilo, com uma personagem que não tem medo dos vivos e muito menos dos mortos. O quinto lugar é dela, Michonne, de The Walking Dead. A personagem já é apresentada na série como alguém totalmente independente, mesmo em um cenário pós-apocalíptico. Michonne é um exemplo de força, coragem e inteligência. Além de ter uma ótima intuição, a mulher é boa de briga e se garante tanto na luta corpo a corpo quanto nos tiros. Mas a sua marca registrada mesmo é a sua katana, que ela usa para se defender como pode, seja contra zumbis ou humanos, se for o caso. E o nosso quarto lugar vai para aquela que é primeira do seu nome. A nascida da tormenta, a não queimada, mãe de dragões, Khaleesi do grande mar de grama, quebradora de correntes, rainha de Merry e dos primeiros homens, senhora dos sete reinos e protetora do reino. Ufa! Ela mesma, Daenerys Targaryen. A personagem é uma das protagonistas da série de livros Crônica de Gelo e Fogo e da série de TV Game of Thrones, um dos maiores sucessos dos últimos anos. Dany começa a saga como uma menina frágil e manipulada, mas acaba tendo uma das maiores jornadas de superação da série, com muitas vitórias e também muitas perdas. Não é à toa que a personagem se tornou uma das mais populares dos últimos anos, dentro e fora das telas e páginas. Só em 2018, mais de 500 crianças foram batizadas como Khaleesi nos Estados Unidos, em referência a Daenerys. Em um futuro distópico, um reality show obriga crianças e adolescentes a lutarem até a morte. Mas tudo começa a mudar quando uma garota de 16 anos se voluntaria para participar do jogo no lugar da irmã mais nova, assim tornando-se um símbolo de resistência para a cultura pop atual. Estamos falando dela, Katniss Everdeen, a protagonista de Jogos Vorazes e o nosso terceiro lugar. A história da heroína surgiu em uma trilogia literária, que foi depois adaptada para 4 filmes que foram de grande sucesso de bilheteria. Katniss é um exemplo de garra, coragem e força. Segundo lugar vai para uma das mutantes mais poderosas do universo da Marvel e também heroína negra mais famosa da cultura pop. Avisa que é ela, Aurora Moroi, mais conhecida como Tempestade devido ao seu poder sobre o clima. Ela é filha da princesa Kenya e frequentemente retorna à África. A personagem apareceu pela primeira vez nos quadrinhos em 1975, na HQ X-Men 1. Sabia que ela foi esposa do Pantera Negra nos quadrinhos? Casalzão que fala, né? Entre idas e vindas, a personagem já esteve entre o X-Men, o Quarteto Fantástico e os Vingadores. Que currículo, não é mesmo? E agora, chegamos ao primeiro lugar, que claro, não poderia ser de outra mulher, senão dela, Diana, a Mulher Maravilha. Ela foi a primeira heroína mulher dos quadrinhos da DC Comics, criada em 1941. Ao longo do tempo, a personagem apareceu em diversos desenhos na TV, teve sua própria série nos anos 70 e atualmente conta com 2 filmes próprios, além de aparições em outros filmes da DC. Hoje em dia, é considerada um ícone da cultura pop e continua inspirando mulheres e meninas de todas as gerações com seu senso de justiça e sua força. E aí, qual dessas heroínas é a sua preferida? Tem alguma outra que você incluiria na lista? Conta aqui pra gente nos comentários. Não se esqueça de seguir a Facens nas redes sociais, ativar o sininho no canal e deixar o seu like. Eu sou o Rafa e te vejo no próximo Top Facens.